Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui comigo está tudo bem, graças a Deus. Espero que todos estejam bem e com saúde. O vídeo de hoje eu venho apresentar as minhas flores do mês de abril. E quem lançou esse projeto maravilhoso foi a minha amiga Vilma, do canal Vilma Galvão Amor às Plantas. E eu peço que vocês visitem o canal da Vilma, que ela tem plantas lindas, maravilhosas, e todos os meses ela mostra lá as flores do mês. E pessoal, peço que vocês deixem o like de vocês, que é muito importante para o desenvolvimento do meu canal. Se inscrevam, ativem o sininho para receber a notificação de todos os vídeos que eu postar e acompanhem aí as flores de abril, as minhas lindas flores que eu ofereço para todos os meus inscritos. Gratidão a Deus sempre. Muito obrigada. Fiquem todos com Deus. Beijos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.